Aleluia. Eu costumo dizer que a presença de Deus, ela não é provocada, não é instigada. A presença de Deus, ela é atraída. E se você, nesta noite, crer, eu sinto que a presença de Deus está aqui e ela estará aí onde você está. Eu quero profetizar nesta noite uma cura na tua alma. Eu quero profetizar na tua vida uma paz que só o Espírito Santo do Senhor pode produzir. Uma das maiores armas que o diabo tem é a arma do terror. Ele nos amedronta, nos ameaça, nos desafia, nos acusa, e a gente, pelo fato de pensarmos que somos cheios de dúvida, defeitos e fracassos, a gente acaba por entender e até admitir que não somos dignos de receber nada do Senhor. Mas eu vim aqui como instrumento de Deus na tua vida nesta noite, para dizer para você e para tua família que a última palavra é de Deus e que Ele te ama como você está, porque Ele sabe que Ele vai fazer com que você seja melhor daqui uns dias. Então nessa noite se desarme de qualquer preocupação, adore ao Senhor, porque se você adorar o nome do Senhor comigo, haverá um milagre na tua casa. Minhas mãos não são mais minhas, são tuas, Senhor. Em tuas mãos eu as entrego como instrumento de amor. Usa minhas mãos para abençoar alguém que precisa de um milagre. Faça as minhas mãos as tuas mãos e muda hoje a história de alguém. As minhas mãos se servem, usa-me, Senhor. Se te serve a minha vida, eis-me aqui. Meus pés são os teus, Senhor. Ao teu querer eu os entrego como um veículo. Usa os meus pés e vai buscar de volta aquele que caiu. Meus pés e leva a paz e volta ao aflito coração. E usa-me, Senhor. Se os meus pés te servem, usa-me. Serve a minha vida, eis-me aqui. Minha voz não é só minha, é tua, Senhor. Eu a usarei em tua casa, na casa do oleiro, em teu louvor. Unge a minha voz
só te adorar. Enche a minha boca e falarei de ti, por onde eu andar. E usa-me, usa-me, Senhor. Se a minha voz te serve, usa-me. E usa, usa-me, Senhor. Se te serve a minha vida, eis-me aqui. Glória a Deus.